Pessoal, bom dia a todos aí. Dia 8, quarta-feira, hoje, às 9 da manhã. Vou fazer um vídeo aqui da Ponta Negra, como é que está, pessoal. Clima meio tenso aqui em Manaus devido a alguns acontecimentos. Olha a nuvem como é que está carregada aqui. Em todos os sentidos está carregada aqui em Manaus. Eu vou mostrar um pouco aqui do deserto, ó, como é que está. Os pessoal não pode tomar banho aqui na praia da Ponta Negra. E algumas pessoas caminhando aqui. Olha como é que está. Penso que tem algumas pessoas tomando banho ali, ó. É, nadando ali, ó. Treinando. Águas abertas. A orla, a praia da Ponta Negra, Manaus. Olha a ponte, ó, do Rio Negro. Pessoal que não conhece aí, ó, meus amigos aí de fora, ó, que não conhece Manaus, praia da Ponta Negra, mostrando um pouquinho aqui pra vocês aqui, ó. Umas pessoas caminhando. Tá tenso aqui em Manaus, pessoal, devido a alguns acontecimentos. Não só a pandemia, como outros acontecimentos aí que envolvem a segurança pública de nossa querida cidade de Manaus. Deus abençoe a nossa cidade e proteja o cidadão de bem. Deserto aqui, pessoal, é a faixa liberada. Quase 1 quilômetro, depois diminuíram, parece, para 500 metros, o pessoal praticar atividade física. Aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. É mostrando aqui um pouco da orla da Ponta Negra para vocês que não conhecem aí. E sempre é lotado de gente, mas como houve alguns acontecimentos aí, o pessoal se sente às vezes inseguro, entendeu? E aí o pessoal prefere ficar em casa. Só algumas pessoas que saem, né? Quando tem que sair mesmo, né? Porque tá perigoso, mano, Manaus. Vou mostrar aqui um pouquinho da plaquinha, pessoal. Parque Ponta Negra. Dia de faixa liberada era de domingo, é domingo a quarta, não sei nem se está funcionando. Eles tinham interditado tudo, né? Aí fecha uma parte dessa rua aqui, ó, pessoal. Uma mão dessa rua e o pessoal fica caminhando, andando de skate, patins, bike. Dá muita gente aqui, pessoal. Ultimamente, né, agora por causa da pandemia, deram uma pausa, né?